Essa história aconteceu nas Minas Gerais, onde um homem há muito tempo abria caminhos em busca de algo esquecido, que um dia alguém o ajudaria a resgatar. Quem me contou essa história garante que é verdade e diz: juro que vi.
Quando se perde o caminho, existe sempre uma segunda chance de se encontrar. É só olhar para dentro de si, recontar sua própria história, voltar para o começo e se transformar. Esteve lá, me contou essa história assim. E disse: juro que vi.